Neste vídeo vou mostrar uma funcionalidade que ajuda muitos usuários de aparelhos Android que trabalham em áreas de pouco sinal de internet ou muita instabilidade, trocando a sincronização automática que o app faz por uma sincronização manual. Isso dá mais velocidade no app que não fica tentando toda hora transferir os dados numa internet ruim. Como fazemos isso? Logo acima dos botões, vocês estão vendo seus dados estão sincronizados. Isso quer dizer que todas as informações que eu lancei já foram para o servidor, já estão disponíveis para as outras pessoas da empresa. Para que eu coloque o mock em sincronização manual, eu clico no menu, depois eu vou em configurações, atualização de dados, e aqui na segunda opção, sincronização automática, eu desligo e recebo a mensagem de que os dados precisarão ser sincronizados manualmente. Ok, volto. Digamos que eu vou começar uma nova avaliação, preenchendo um novo checklist. Vou começar aqui um checklist de farmácia, por exemplo. Vou selecionar onde eu estou, na farmácia 1. Ele carrega aqui para mim o questionário completo. Eu vou começar aqui pelo grupo 3, área externa. Vou responder a primeira, a segunda. Como eu já fiz algum lançamento, já respondi essas duas. Se eu voltar, ele pergunta se eu quero sair sem encerrar, ela vai continuar gravada na seção de minhas avaliações. Eu digo ok. Se eu for lá em minhas avaliações, já está lá a minha avaliação de farmácia em aberto, não sincronizado. E se eu voltar lá na tela inicial, a mensagem agora está em vermelha. Existem dados ainda não sincronizados, clique aqui para sincronizar agora. Se eu precisar sincronizar, eu clico, ele faz a conexão e envia. Isso pode ser durante o preenchimento ou só ao final do preenchimento do meu checklist. Lembrando que ao final ele vai dizer, vai lembrar novamente que você está com uma sincronização manual e que aquele encerramento não será sincronizado sem que você faça esse procedimento. Sincronizado com sucesso, meus dados estão sincronizados mesmo com sincronização manual. Se eu quiser voltar, configurações, atualização de dados, sincronização automática ligada. É isso.